Cheguei na Avenida Paulista, meu Deus, aqui é gigante, todo cheio de prédio. Aqui na rua, cheguei no shopping Cidade de São Paulo, vou visitar esse shopping. Ragazzi, qui è gigante, favoloso. Andiamo a vedere un po' com'è questa avenida. Galera, aqui é gigante. Acho que 4, 5 andares, não sei. Vamos ver. Ma ragazzi, sono qui, negozio dell'LG, è molto grande. Io sono molto fan della marca LG, e qui sto achando molte cose bacane. Ragazzi, ci sono articoli mai visti, neanche in Italia. TV, elettrodomestici, favolosi. Cosa strana che un negozio LG c'è la marca Apple e Samsung. No, ho capito male io, ma qua vedo plurimarchi. E galera, tô già no secondo andare, già mi sto perdendo qui dentro. Meu Deus, molto grande. Ai, a loja da Apple. Agora vou entrar, vamos ver como é. Um expresso, só pra ver. iPhone 13 Pro uguale al mio, 128 giga, praticamente a vista 9.024 reais, costa più di 1.000 euro. Ah ragazzi, praticamente l'iPhone qui 13 Pro uguale al mio che sto usando adesso per fare i video, 9.024 reais, 1.600 euro, cioè costa di più qui che in Italia. Anche se la nostra moneta vale di più, assurdo, sono quasi 500 euro in più. Brasile è caro. Beh, come immaginavo, l'ultimo piano è per mangiare. È mais o meno come l'Italia, l'ultimo andare, che sono ristoranti, cose di comida. Allora ragazzi, sempre per spiegarvi questo discorso qui, non so se l'avete visto nel video anteriore di quando stavo a Prazo di Bernaggi. Praticamente una volta che tu ordini a mangiare, loro ti danno questo attrezzo che vedi c'è il numero, quando è pronto comincia a lampeggiare e a vibrare, ti avvisa che puoi andare a ritirare la tua comanda. No, galera, nunca vi un negozio desse né na Itália, mas acho realmente interessante. Ecco qui. Non lo so, ho preso una cosa di carne con patatine fritte, non so che cos'è questo, ma ragazzi,
sto mettendo chili qua, altro che dimagrire. Praticamente è tipo una piadina con carne, pomodoro, insalata, patatine fritte. Molto buono. Spesso ci fa là, a chi reparei? Non è ultimo andare, te oltre scada. Ai passo qui, acho que deveria ter uma boa vista, vamos ver. Igual, sempre negócio de comida, e aqui atrás tem um cinema, não sei se está fechado. Vou pular mais pela Avenida Paulista, quero conhecer melhor esse lugar. Vamos lá. É, rapaz, mas antes de ir embora, eu quero experimentar esse joguinho aqui, ó. O que me chamou muita atenção é isso. Vamos ver como é. Sou curioso. Nossa. Apenas acabado de almoçar. Será que eu vou vomitar? Galera, o Alexandre aqui. Tento de fazer esse negócio. Alexandre, me explica melhor. O jogo vira pra cima, pra baixo. Isso é uma cadeira de realidade virtual, que ela tem um grau de 360 graus. Conforme a simulação que você escolhe, ela gira. E você pode controlar tirando, ou você pode ir na corrida controlar as direções. Então, em tudo em 3D, né? Tudo negócio. Tudo em 3D funcionando. Vamos, galera, vamos experimentar. Nossa! Legal! Tudo 3D! Opa! Ai, caralho! Opa! Oh, meu Deus! Oddio ragazzi, è fighissimo! Pensavo di vomitare, ma questo gioco veramente lo consiglio a tutti. Se você quer vir na Avenida Paulista, vai a fare questo gioco perché vale la pena. Oh, galera, agora vamos sair. Quero andar na Avenida Paulista. Quero passear para ver os prédios e com essa avenida. Bora! Galera, come irei immaginare, São Paulo, acontece o quê? Sai. De repente começa a chover. Ai, caramba. Ó, saída do shopping, do centro, mas eu não vou desistir. Eu vou passear. Vou conhecer essa avenida maravilhosa. Vamos. Olha aqui que metrópole. Meu Deus do céu. Esse prédio gigante. Hoje é um pouco frio, mas ó. Sto reparando che qui è un monte di pregio, questa rua molto grande. Ragazzi, sono più di 2,5 km di questa strada principale, dove è pieno di palazzi, negozi e c'è tutto e di più. Non starò molto con il telefono in mano perché è molto rischioso qui, però cercherò di mostrarvi un po' di tutto. A galera com ponte vento e também artistas de rua.
legais. Acho incrível. Ah, galera, cheguei aqui. Acho que essa é a parte do começo da Avenida Paulista. O que me chamou muita atenção é esse prédio que tem todo esse muralhas muito lindo, que ele chama muito a origem do Brasil. Agora eu vou pular do outro lado aqui, passeando pra cá, tem duas ruas. Vou pular do outro lado para ver outras lojas, o que tem aí. Vamos. Grazie, ma guardate che grattacieli grandissimi, gigante. Qua mi sto perdendo, cioè praticamente penso che dovrò prendere una guida per avere più a fondo delle conoscenze, perché qui osservo, enfim, nem sei o che è isso, entendeu? Então, mas vamos continuar, vamos ter que der. Pessoal, pelo jeito que entendeu, tanto tá preso aqui, tanto tá preso desse lado, mas olha o que achei. Ragazzi, guardate che cosa ho incontrato qui. Consolato italiano, incredibile. Passeggiando per qui proprio mi cade l'occhio su questo palazzo gigante. Beh, incontri una gelateria italiana e che fai? Uno sperimento di gelato? Vamos! In questo punto, in questo market paulista, qui pare che sono 2-3 andare dove c'è lojinha tutto giunto, apertato. Cercherò di entrare qui e mostrarvi com'è. Sono tutti negozietti piccoli, attaccati. Sono 2-3 piani, andiamo a vedere com'è, sono curioso. Sabe se eles mais de atacar? Deixa eu pegar o peixe. Ó, galera, o que eu acho realmente incrível, que aqui não pode fazer um passo, que é até dois passos te para pra vender, te chama, oi, precisa, vem cá. Ragazzi, qui hanno um modo de aproximar-se ai clienti, veramente incrível, te chiamano, appena entri, já te chiamano per vendere. Sto di continuo a dire, no, obrigado, no, obrigado. Ai, galera, aqui chegamos no MASP, né? Acho que é um edifício, não sei, um museu. Mas não tá parando de chover. Bom, galera, acho que vou parar aqui para fazer vídeo. Não tá dando certo, tá chovendo, nem forte, mas começa, para. Vou voltar aqui, acho, na noite, porque me falaram que na noite aqui vai fechar a rua mesmo. Não tem nem carro nem nada. Todo lotado de bar e locais. Então, até o próximo vídeo. Não esquece de se inscrever no canal. Deixa o like e o comentário. Compartilha logo todos os meus vídeos, porque vai sair vídeo incrível. Anche voi, amici italiani, iscrivetevi, lasciate like, commenti, condividete tutto. Qualsiasi cosa volete sapere sul Brasile o su San Paolo, scrivete nei commenti. Al te al prossimo video. Ciao!